Então sejam bem-vindos a mais um vídeo no meu canal. Iniciamos o segundo vlog dessa viagem, que é em Canela, e já estamos no primeiro ponto turístico. Pessoalmente, consegue ser muito mais bonito. Meu Deus, é muito grande e tá ventando, acho que por conta das chuvas, né? Então ela tá com uma queda perfeita, maravilhosa. Meu Deus, vou mostrar um pouquinho pra vocês. E viemos agora nesse lugar para tomar café, que é bem estratégico a vista dele. Catedral ali no fundo. Linda! E agora vamos comer, né? O cappuccino, eu já experimentei, tá muito bom. E agora viemos almoçar no lugar que já fica de indicação para você que gosta de uma vista top. É aqui no restaurante 1835. Ele, olha só essa vista, gente. Maravilhosa. Vou mostrar o que a gente pediu, que já chegou o prato. É pedir hoje um aperol também, para acompanhar, porque tá bem quente hoje. E o mozão pediu um chopp para tomar. E sem palavras para esse local. E mostrar agora pra vocês o hotel que eu vou ficar. Pra quem assistiu o vídeo de Gramado, viu que eu mostrei o hotel de lá. Esse daqui tá o mesmo valor do de Gramado, só que esse daqui tá bem maior, né? E esse daqui também tem o café da manhã. Aí, pra vocês terem noção do valor de preço, pra quem for ficar em Gramado e em Canela, se você quiser economizar, Canela é uma boa opção, porque fica bem próxima também de Gramado, né? Mas eu gostei muito, tá, gente, do hotel de Gramado, porque era perto, no centro, então a gente fazia tudo a pé. Esse lado foi muito positivo, mas não tinha café. Então, dá pra vocês escolherem o que vocês acham melhor, e aqui também tem uma sacadinha, tá? Muito bom. Aprovado. E, gente do céu, aquela carne encheu a gente. Agora é quase 8 horas, a gente chegou também no hotel e dormimos, que a gente tava bem cansado. E agora a gente vai na casa da velha bruxa. Foi indicação de uma amiga minha. Que ela falou assim: Ana, você que gosta de doce, você vai amar lá.
E ela falou que a daqui de Canela é melhor daqui da de Gramado. E a gente viu, tá bem pertinho do hotel que a gente tá, deu 400 metros. Então é, assim, bem tranquilo. Aí a gente tá indo a pé mesmo. Falei pro Igor, é bom pra tirar a preguiça, né? Aí lá eu mostro pra vocês um pouquinho como que é. E amanhã já temos passeio cedo que nós vamos no Sky Glass. E a fome foi tanto, gente, que a gente já atacou. Depois que eu fui lembrar de mostrar, mas tá divino esse milkshake. E a gente pediu esse sanduíche, que foi o primeiro sanduíche diferente que eu já pedi. Porque ele vem na cambuca, o recheio, e o pãozinho vem na parte. Mas tá divino, eu não gosto de ovo e tá maravilhoso. É tipo um omelete embaixo e queijo por cima, muito bom. Olha a parte de dentro também, que belezinha. Aqui pra vocês um pouquinho do café da manhã desse hotel que a gente está ficando agora. Olha isso daqui. Pão de queijo. Aí tem os cafezinhos aqui, né? E os talheres. Iniciamos nosso segundo dia aqui na Sky Glass. Depois eu vou mostrar um pouquinho mais pra vocês. Pra quem tem medo de altura, já é um passeio que eu não indico, porque bastante gente chega aqui e realmente fica com medo. Eu já dei uma volta, eu não fiquei com medo, eu achei bem tranquilo. Mas se tiver medo, passa esse passeio pra outro. A gente pagou aqui R$130 pra entrar. É o valor de alta temporada. E a gente comprou direto no site com eles mesmo. Então bora lá ver como que é. Ah, detalhe, tem o abusado também, que fica na parte de baixo. Depois eu vou mostrar um pouquinho melhor pra vocês como que ele funciona. Mas esse a gente decidiu não pegar, porque a gente achou um pouco caro e tudo mais. Mas se você quiser fazer os dois passeios, tem essa opção também. Mozão, mostra aqui como que é o chão pra eles. E agora eu vou mostrar um pouquinho pra vocês da plataforma inteira. Mais uma vez que eu começo a comer e nem mostro pra vocês a comida. Agora de tarde a gente veio no restaurante giratório, gente. Era uma das coisas assim, que eu queria muito viver esse momento, sabe? Porque eu nunca fui em nenhum restaurante assim giratório. E eu achei esse bem legal aqui em Gramado. E deu 13 minutos lá do hotel que a gente está. Vou mostrar um pouquinho da nossa comida. É um restaurante que não é barato, então se você quiser vir, já economiza aí durante o ano pra você visitar. Mas eu acho que vale muito a pena pela experiência. A comida está assim sensacional. Pena que eu já comi metade do pouco, mas tá muito boa. E vou mostrar um pouquinho pra vocês como que é o restaurante também. Eu pedi então esse prato de macarrão com polvo, frutos do mar, né? E tem camarão também. E o Igor foi na tradicional parmegiana. Fala aí, mozão. Diz ele que nunca comeu uma parmegiana tão gostosa como essa, que ele nunca comeu algo parecido. Muito boa. Aí, olha só pra vocês terem uma noção. Ele é todo assim, e aí ele vai girando ao redor. Só essa plataforma mesmo. Eu vou deixar ele parado aqui, que vocês vão ter uma noção de como vai estar girando. Foca em algum ponto, e aí vocês vão ver que tá girando. Tá vendo a florzinha ali na... Mas vai girando assim também, gente, muito devagar. Você nem percebe, tipo, você vai comendo e aí você vai vendo que tá girando, mas é bem tranquilo, não passa mal nada, tá? E a catedral fica bem próxima do hotel também, assim, uns 10 minutinhos aí de caminhada. Pra quem não tem preguiça de caminhar, já fica de indicação que esse hotel é muito bom e tem um precinho melhor ainda. Vou mostrar aqui pra vocês a catedral
ela realmente, gente, é muito bonita pessoalmente. Tudo assim que eu tô mostrando pra vocês pessoalmente é mais bonito ainda. É, o Sky Glass, confesso que eu achei que ele era maior. Não sei porquê, mas é bem pequeno. Mas dá pra você aproveitar, né? Claro. Mas ele é bem menor do que ele é. E a catedral, eu vou chegar mais pertinho dela e vou compartilhar melhor com vocês como que ela é. Só que ela é bem maior do que aquela catedral de São Pedro, de lá de Gramado, tá? Mas vale muito a pena. Já o café que eu mostrei ontem pra vocês, esse café é logo aqui de esquina. Fica em frente à catedral e bem aqui de esquina. Hoje a gente ainda não sabe o que, que a gente vai jantar. A gente foi almoçar, comemos bastante. E eu sou assim, eu como muito, depois eu não consigo comer muito de noite. Agora, no momento, eu tô querendo muito comer um docinho, sabe? Mas a gente vai ver um pouco. E uma dica pra vocês. A gente até ia hoje no Olivas, né? Que a gente ia na terça e não deu certo, né? Porque eu não sabia que tinha que pagar. Agora eu sei que eu tenho que pagar. Então, eu já vou deixar o bizu pra vocês. É realmente pagarem e agendarem. Porque todo mundo, todos os lugares que eu fui aqui, todo mundo falou, vai no Olivas, vai no Olivas. E a gente iria hoje. Só que tá vendo como tá o tempo? Não ia dar pra ver o pôr do sol bonito. Aí eu falei, ah, então não vamos. Mas se você vier e o tempo estiver legal, já coloca na sua programação, porque vale a pena, porque todo mundo, todos os lugares que a gente foi, as pessoas falaram, vá no Oliva, porque vale muito a pena mesmo. Então já fica essa indicação pra vocês. Vocês estão vendo muita coisa de comer, porque o negócio nosso é esse. Depois a gente visitou a catedral, que no caso está aqui do nosso ladinho. Mais uma opção aí pra vocês tomarem café em frente à catedral. Eu pedi aqui no caso um croissant com Nutella, um cappuccino brasileiro, e o Igor pediu um café da prensa francesa. Agora a gente vai comer olhando pra catedral. Tomei meu banho e tô indo pra ver a descida do Papai Noel lá na catedral. É, eu tava pronta pra ir às 8, só que caiu uma chuva, tá vendo? Tá todo molhado. E aí a gente tá indo agora 9h30. Aí eu falei, ah, eu já vou lavar meu cabelo pra poder chegar, secar, né? E partir amanhã cedo pra Bento. Vamos ver, gente. Tomara que dê certo, porque como choveu... E ainda tá caindo uns pinguinhos, né? Não sei. E pra quem vier, pelo menos esse ano tá acontecendo duas vezes. Tanto às 8 horas da noite, quanto às 9h30 da noite. Então tem esses dois horários pra vocês assistirem. E agora, falta 5 minutinhos. Como é pertinho, né? Lá do hotel a gente já tá aproveitando. Ela tá um pouquinho iluminada. E eu acho que deve estar bombando, porque o tanto de gente que chegou lá no hotel de excursão, só eles já vão lotar aqui o centro de Canela. Eles também não foram às 8, porque por causa da chuva, tava todo mundo lá na recepção. Então, fiquem aí com a descida do Papai Noel.